Olá pessoal, obrigado por mais uma vez estarmos aqui juntos em nosso canal. Agradeço a todos por tudo que têm feito pelo nosso canal. Não esqueçam de acionar o sininho, né? Primeiro, segue a gente nas nossas redes sociais, se inscrevam no nosso canal, acionem o sininho, deixem seus comentários, suas dúvidas, o que vocês quiserem para a gente poder dialogar entre a gente, tá bom? Eu gosto de colocar vídeos aqui bem simples, eu não gosto de complicar as coisas. Até porque eu gosto de fazer coisas que você possa fazer quando não tiver nada, entendeu? Você está passando por uma dor, às vezes, assim, forte, e não tem nada, não tem um analgésico, não tem um remédio. Eu não tomo normalmente, mas eu estou falando a pessoa que é acostumada, mas não tem. Vamos supor que você está num avião. E lá não tem, infelizmente, chega a aeromoça, não tem. Como é que você faz? Aqui você vai ficar com aquela dor. Vou dar um exemplo, que é o exemplo de hoje. Você está com a dor no pescoço. Aí está com a dor no pescoço, uma dor severa, que você um torcicolo, aqueles que você não consegue nem mexer e não consegue. E é uma viagem curta, é uma viagem de 4, 5 horas. Imagina, como é que você vai fazer? Aí você. Óbvio, hoje já se pode fazer a conexão com algumas vezes, antes você já tem esse vídeo gravado no seu celular. Você vai acessar esse vídeo do Dr. Roberto Kennedy, vai olhar lá e falar: caramba, ó, isso aqui, esse vídeo aqui vai me ajudar. Vai fazer, vai passar e vai me agradecer. Na verdade, não vai me agradecer coisa nenhuma. Você vai agradecer as técnicas que a gente aprende e utiliza na prática e passa para vocês. Tá bom? Esqueci até de me apresentar, perdão. Meu nome é Roberto Kennedy, eu sou graduado em biologia, licenciatura e bacharelado, tenho a licenciatura em matemática e pedagogia, tenho bacharel em direito, sou pós-graduado em educação inclusiva e gestão pública e em orientação educacional. Tenho mestrado, doutorado e pós-doutorado na área de educação. Sou pós-graduado em medicina tradicional chinesa. Sou acupunturista, auriculoterapeuta e terapeuta floral. Então, muitos não sabem, mas a medicina tradicional chinesa trata muito de microsistemas. O que é microsistema? Microsistema é você pegar um macrosistema como o corpo, por exemplo. O nosso corpo é um macrosistema, um dos macrosistemas. E dentro do macrosistema, todos os macrosistemas têm microsistemas, ou seja, que funcionam tudo dentro de uma pequena parte. Por exemplo, na face, a gente tem todos os nossos órgãos aqui na face. Na orelha, auriculoterapia, a gente tem todos os nossos órgãos aqui na orelha. Nos pés e nas mãos, no abdômen e assim por diante. Hoje a gente vai tratar de um tema bem interessante. Não é difícil, é fácil até de você decorar, para você às vezes não precisar nem do vídeo. É óbvio que eu vou falar a parte mais simples, tá? Porque existe a parte mais complexa, que é de estudo. Quem quiser, tem curso, a gente até vai promover curso, eu divulgo para vocês. Tá certo? Mas a gente vai ver um pouquinho de reflexologia na mão, um microsistema na mão. Então, suponha que você tenha acordado com aquele torcicolo, então aquela dor que normalmente, hoje com as tensões que a gente tem na nossa vida, né? Dores no pescoço, dores no trapézio, cervical, que às vezes te traz por muito tempo dores aí. Então, um exercício simples, fácil, você pode fazer em qualquer lugar. Se quiser fazer, tá à toa, às vezes assistindo a televisão, tá lhe doendo, ou você tá indo no metrô, no ônibus, você vai fazer que você vai se sentir melhor, tá bom? Essa é para dor no pescoço, mas serve para toda essa região, cervical, trapézio e essa região aqui da nuca, ok? Como é que você vai fazer? Então, pense na nossa mão como se fosse um animal, ou como se fosse a gente. Isso aqui seria a nossa cabeça e pescoço. Aqui seriam os nossos braços e aqui seriam nossas pernas. Um desenho aí para vocês verem como é que é essa parte. Aqui a gente trata nessa parte aqui, a gente trata nessa parte frontal aqui, a gente trata de algumas outras partes depois, utilizando até pontos extras de acupuntura. Mas aqui a gente vai trabalhar reflexologia. Nessa região aqui a gente trabalha reflexologia. Então aqui a cabeça. Então, quando você tiver com dor de cabeça, pode dar uma massageada na cabeça, tá? Cuidado
com os gestos, né, que pode parecer meio obsceno em alguns locais, né? Então, mas se você massagear a cabeça, tá certo? Aqui você pode melhorar, mas não é para dor de cabeça. Eu marquei os pontinhos aqui, olha os pontinhos. Fica entre aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é a região do pescoço. Então, se você massagear, você pode massagear, ó, tô massageando o meu pescoço, a região da minha nuca. Então, você pode fazer essa massagem assim, ó, tá certo? De um lado, vamos supor que o torcicolo, a dor é desse lado. Então, óbvio, você vai, é do lado direito. Então, você vai pegar, ó, tua mão do lado direito, esse aqui é o teu lado direito. Lado direito. Se for do lado esquerdo, aí, o ideal é fazer dos dois, porque normalmente quando o músculo tensiona, o outro também está tensionado, em menor intensidade, mas está tensionado. Fez a massagem, um minuto, dois minutos, se quiser fazer nas duas mãos. O chinês tem uns ditados em relação a isso. Lado direito, feminino, lado esquerdo, masculino. Então, se você é do lado esquerdo, você é homem, então, fazer do lado esquerdo. Se é mulher, do lado direito, mas não se preocupe com isso, não. Faça dos dois que você vai se sentir melhor, tá certo? Então, dica simples, vai melhorar a dor cervical, vai melhorar a dor na nuca, torcicolo, e de repente uma dorzinha de cabeça que é ocasionada por causa disso. Nessa região aqui, ó, da nuca, às vezes você tá com uma dor de cabeça meio chata, que não consegue identificar. Normalmente as de enxaqueca, essas dores mais de cabeça cefaleias mais aqui frontais, você já identifica mais rápido, mas quando é mais para trás, você fala, não, tô com dor de cabeça, não sei. Então, de repente, é o teu pescoço está tensionando e, ó, massageou. Se você tiver uma canetinha, tá? Quiser massagear com a caneta também, ó. Massagear. Não dói, tá? Pelo contrário, você está massageando. Massageou, tá certo? Perfeito. Tá bom? Obrigado a todos. Que todos sejam abençoados. Não esqueça, então, de entrar no nosso canal, de se inscrever, acionar o sininho, sigam as nossas redes sociais, sempre tem alguma coisa importante que a gente coloca lá, tá bom? Obrigado, espero que vocês tenham gostado, sempre à disposição, fiquem com Deus, que Deus abençoe todos vocês, namastê.